Olá, meu amigo especial Mariano, que eu tanto amo. Boa tarde para você, boa tarde para todo o Piauí. E é com muito prazer, né, com muito amor que eu estou aqui hoje para falar de essa gente de expressão que é você, Mariano Marques. Você que há tanto tempo já iniciou na televisão, iniciamos trabalhando junto, produzindo seu programa, né? Você sempre confiava em mim todo esse trabalho. E você se tornou gente de expressão, para mim, na minha opinião, é exatamente por valorizar a cultura piauiense, por valorizar os profissionais da arte, os profissionais da música, né, do artesanato. Você sempre tinha essa preocupação e tem essa preocupação de sempre trazer essas pessoas no seu programa, né, tantas conquistas que essas pessoas, a partir da apresentação no seu programa, elas adquirem. Então, acho que o que mais tornou você como gente de expressão, além de ser esse apresentador tão dinâmico, tão descontraído, um homem de tanta fé, de tão esperançoso, né, de tantas coisas boas, só pensa de forma positiva e deseja sempre bem às pessoas que você ama. Eu acho que foi isso, sim. Então, para você, vida longa, com saúde e paz, muitas felicidades e todo o merecimento que você tem. Amo você no fundo do meu coração, muita paz e tudo de bom para você. Te amo, Mariano.